Pablo Marçal convida Tabata Amaral para ser a secretária da Educação de São Paulo, mas ele impôs uma condição: Tabata teria que deixar o esquerdismo. Tabata não só não aceitou, como também disse que Pablo Marçal é um palhaço. Melhor ser palhaço ou ladrão? O cara tava noivo há uns 7 anos e desmarcou um casamento marcado para ficar com Tabata. O debate para prefeito de São Paulo virou um show no Brasil inteiro. Parece que todo dia tem debate, e debate que tem de tudo, desde cadeirada até romance. Estão dizendo que Pablo Marçal e Tabata Amaral estariam num romance. Será? Não se esqueça de curtir, compartilhar, comentar e se inscrever. Se você quer continuar recebendo vídeos como esse, se inscreva no canal. Mas como é que é? Romance entre Marçal e Tabata? Bom, pelo menos é isso que estão dizendo nas redes sociais. Eu posso escolher, mas eu escolho o Pablo. Ok. Perfeito. Tem até som de canários belgas. É pra isso que eu pago a internet. Mas e aí, Tabata? Tem alguma coisa entre você e Pablo Marçal? Ele me manda a mensagem de WhatsApp, o que pra mim só mostra que ele é bizarro. Tipo, parabéns pela sua entrevista no G1. Meu irmão, sem tempo, sabe? Vacilar. Mas também, o que é que vocês queriam? Pablo Marçal realmente convidou o Tabata Amaral pra fazer parte do governo dele. Não acredita? Olha aqui. É o seguinte da eleição, e vai poder ligar pro Tarcísio, e vai poder ligar pro Lula, e vai poder trabalhar por São Paulo. Só queria chamar a atenção disso. Pablo Marçal quer falar. Duas coisas sobre a Tabata. Realmente as propostas são boas. Eu prometo carregar as que forem viáveis. E segunda, se ela deixar esse esquerdismo e esse partido que ela tá, ela é convidada a ser secretária de educação, que ela é brilhante na educação. Pablo Marçal, ela vai querer colocar Paulo Freire nas escolas militares. Se bem que ele disse, né, só se ela deixar o esquerdismo. Mas e Tabata, o que é que achou dessa proposta? É de te chamar para ser secretária de educação, como é que você avalia isso? Se é uma estratégia dele, enfim. Em uma palavra, é um palhaço. Respondendo ao que ele trouxe, porque às vezes eu acho que ele não merece nosso tempo de forma geral. Eu jamais aceitaria estar ao lado de uma pessoa que foi condenada e ficou preso por fazer parte de uma quadrilha de fraudes bancárias. Ela tá dizendo que Pablo Marçal é um bandido e que ela não fica do lado de bandidos. Como é que é? Uma coisa é a pessoa conversar com a Marina Helena. Outra coisa é a pessoa conversar com um criminoso do Pablo Marçal, que dá na linha dos WhatsApp, segue me mandando WhatsApp, mas do meu lado nunca teve resposta, que eu não tenho conversinha com o bandido. Tabata Amaral não tem conversa com bandido? Não fica do lado de bandido? Então explica isso daí, Tabata. Tá do lado de um condenado. Condenado em 3 instâncias. Que inclusive foi preso durante 580 dias. Dá pra confiar em Tabata Amaral? Quem não lembra, nos primeiros dias de governo, Lula foi pra China e ela foi dentro da comitiva com mais de 100 pessoas. Ela tava lá sorrindo com a boca cheia de dentes, comemorando que ia pra China com o governo Lula. E ainda disse que estava muito honrada de viajar com um bandido pra China. É com muita honra e responsabilidade que estou representando o PSB na comitiva do presidente Lula em sua viagem à China, o maior parceiro comercial do Brasil. Vamos embora com muito trabalho para trazer bons frutos ao nosso país. Lembrando que quem foi também nessa viagem foi Steadley, o maior líder do movimento Sem Terra. Mas segundo ela própria, não fica de conversinha nem fica do lado de bandidos. E Pablo Marçal já disse isso na cara dela. É, ver esse tanto de bandido aqui falar de bandidismo é muito bonito. Seu mentor Luiz Inácio Lula da Silva, que furtou, roubou, desviou mais de 1 trilhão dessa nação. Eu quero te fazer uma pergunta, ô garota. Qual que é a sensação de tentar derrubar uma pessoa e essa pessoa cair pra cima? Vai, garota. Responde aí, garota. Mas o que é que Pablo Marçal disse quando soube que Tabata Amaral não aceitou a proposta dele pra Secretaria de Educação? A Tabata disse que jamais aceitaria um convite do senhor para trabalhar numa secretaria, segundo ela, por princípios de ética. E também o Nunes aprovou o formato do debate como o senhor, só que ele não gostou da parte final ali, que segundo ele você ficou usando para atacá-lo. O que você pode dizer sobre essas coisas? Tabata, eu amo essa pureza que você vende para as pessoas, mas se alguém for no Google e pesquisar uma coisa que você fez com a mulher que ia casar, com o cara que você namora, e você destruiu um noivado, um sonho de uma mulher que tinha 7 anos de namoro, eu só tenho a dizer que você é uma talarica e você tinha que respeitar as mulheres. É muito ruim você pousar de bonitinha, de santinha, sendo que você apoia o Lula, que foi o cara que desviou mais dinheiro na história do Brasil.
Eu estou de pé falando para você, pela sua capacidade e inteligência, não pela sua experiência. Eu poderia sim absorver você num governo, desde que você convertesse seu coração, porque se você vem da igreja e é esquerdista, tem alguma coisa errada dentro dessa cabeça sua. Essa cabeça sua. Em primeiro lugar, o que significa talarica? Falsa, invejosa, traidora, dissimulada, conflituosa. E essa história aí com João Campos foi isso mesmo? Bom, o que os jornais dizem é que João Campos tinha um noivado de 7 anos. Tava de casamento marcado, tudo pronto pra acontecer quando apareceu Tabata Amaral. Aí João Campos investiu, partiu pra cima e ela aceitou. Tem gente que acha que o errado foi o João Campos. Ele devia ser fiel ao seu relacionamento, ao seu noivado. E Tabata só apareceu na área. Quem foi pra cima dela foi o João Campos. Outras pessoas acham que ela deveria ter ficado na dela e não atrapalhar um relacionamento sério, um noivado de 7 anos. Será que ela tem culpa no cartório, como diz Pablo Marçal? Essa questão é particular, deixo pra vocês. Mas na minha opinião, com certeza, Tabata Amaral não é flor que se cheire. Quem acusa o outro de ser bandido, ao mesmo tempo que fica viajando com bandido, não é uma pessoa confiável. E Tabata não seria apenas talarica, ela seria também autoritária, lembrando que ela já censurou o humorista, e é por causa dela que Pablo Marçal teve as suas redes sociais censuradas. Dá pra confiar em alguém que tem esse tipo de índole, esse tipo de pensamento autoritário? Tabata Amaral não é só de esquerda, ela é da extrema esquerda. Igual ao STF, igual a Barroso, igual a Alexandre de Moraes. Você gosta de política e quer entender mais sobre a política do nosso país? Conheça o meu e-book, ele vai esclarecer muita coisa que acontece no cenário atual do nosso Brasil. Não é apenas um manual de política para dizer como funcionam as coisas em Brasília, os três poderes, o que fazem os deputados. Vai muito mais longe, vai mostrar como o iluminismo do século XVIII influenciou o nascimento do comunismo no século XIX, como a direita venceu a Guerra Fria no final do século XX e como a esquerda se agarrou às temas identitários para sobreviver no cenário político e ganhar muitos votos, à custa das causas das minorias. É muito conhecimento acumulado por quase 30 anos de pesquisa por um preço bem bacana. Principalmente para você que me acompanha, que assiste os meus conteúdos, não deixe de conferir no link logo abaixo e garanta o seu e-book.